Atenção para a cobrança. E ele tira o perigo dali. Vai ser cobrado um lateral por ali. Fabinho. Alex Telles. Eriksen. Que linda enfiada do Eriksen. Que boa bola no pé do companheiro. Sérgio Ramos não tem conversa. Despacha a bola para longe. Richarlison. Perderam a posse de bola. Jordi Alba. Casemiro. E aí estão os principais nomes do jogo de hoje. A gente sempre espera alguma coisa diferente desses dois, Caio. E são as referências. Tentou o Griezmann. Rebateu o goleiro. Afastou o perigo do jeito que deu. Foi bem ali atrás. Tentou o passe e errou feio. É falta! O professor vai ter que dar cartão, hein? Pelo menos amarelo. Um cartão amarelo relâmpago por aqui, Caio. O jogo mal começou. Mas foi merecido, Thiago. O juiz acertou. Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. Não faz muito sentido dar um carrinho assim, né, Thiagão? É pedir pro árbitro marcar falta, não tem jeito. Apareceu muito bem a defesa. Paulo Dybala! Vai pra fora! Eu já ia gritando gol. Jordi Alba. Casemiro. Sérgio Roberto. Modric. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Olha o chute do Suárez. Alex Telles. Chesney. Alan. Manola. João Cancelo. Fabinho. Gabriel Jesus. Paulo Dybala. Ah, perderam a bola. Modric. Gareth Bale. E ele se manda pro ataque com a bola. Que boa jogada, vai se empatar o jogo. Gol! Ele coloca o time na frente no placar. Com esse gol a situação melhora muito, mas ainda não dá para cochilar. Alguma culpa do goleiro no lance, Caio? Nenhuma, Thiago. Ele bateu muito bem na bola e ainda deu sorte que a trave jogou para dentro. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Agora o time tá ganhando e o Guardiola tem que comemorar o gol mesmo. Tá certo ele. Richarlison. Manolas. Eriksen. Alan. Alex Telles. Christian Eriksen. Cruzou para confusão. Vem chuveirinho na área. E o outro time pega a bola. Modric. Piqué. Casemiro. Abriu na lateral. Jordi Alba. Modric.
Griezmann. Recebeu Modric. Cruzou a bola para trás. A bola deu todo jeito que ia entrar, saiu raspando o travessão. Dybala, João Cancelo. Sérgio Roberto. Casemiro. Antoine Griezmann. Bola pro gol. Vai pra fora raspando o travessão. Que perigo. Bateu na bola com muita consciência, Thiago. Colocadinha. Exagerou só um pouquinho na força e acabou mandando por cima. Richarlison. Alex Telles. E não há dúvida que foi falta. Deu no colo do goleirão. O time tenta a jogada ali na lateral. Modric. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Griezmann. O time vai jogando como um reloginho. Boa troca de passes. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Mal consegue andar. Falta dura. Para cartão, hein, juiz? Cartão amarelo para Antoine Griezmann. Exagerou na força. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Gabriel Jesus! E a bola saiu, mas saiu por pouquinho. Passou perto demais. Que bola, Thiago. Tinha tudo para ter sido gol de empate. E olha, passou raspando. É um aviso que hoje o time está afim de jogo. Sérgio Ramos. Jordi Alba. Griezmann com ela. Eles vão vencendo, vão rodando a bola, sem pressa ali atrás. E o time, pelo jeito, está confortável ali, chamando o adversário para cima. Aqui no FIFA tem que prestar atenção no lateral. O adversário recuperou a bola. Subiu a placa com os acréscimos. 4 minutos, hein? Modric. Griezmann. Casemiro. Esse é Griezmann. Modric. Soares. Mandou pro gol, Soares. Não pegou bem na bola e errou por muito. Fabinho. Eriksen. Christian Eriksen. Alex Telles. Final de primeiro tempo, vitória magra. 1-0. Ficou um pouco abaixo do que a gente espera dele no jogo, né, Caio? Ele entrou em campo no primeiro tempo, Thiago. Sério? Não tá jogando nada hoje. Precisa acordar para ajudar o time a virar esse jogo. Bateu pro gol. Milagre do goleiro. Que linda defesa. É falta.
Tá valendo! Começa a etapa final. Eriksen. Paulo Dybala. Griezmann com ela. Outro passe certo. Gareth Bale. Luka Modric. Chegou firme a defesa. Eriksen. Fabinho. Iñaki Williams. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. Sérgio Roberto. Casemiro. Casemiro. Modric. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Gabriel Jesus. Tentou o passe e errou feio. Esse é Griezmann. Modric. O time roda a bola no ataque. Está em busca de espaço. Antoine Griezmann. Bateu pro gol. E é gol! E é dele. Griezmann. Já são 2 gols na conta dele hoje. Será que vem mais? E vamos ver o gol por um outro ângulo. Williams. Alan. Fabinho. Perderam a posse de bola. 15 minutos jogados. Faltam 30. João Cancelo. Paulo Dybala. Que bolaça do Dybala. Gabriel Jesus. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Quincy Promes. Luis Suárez. Modric. Suárez. Olha a batida do Griezmann. Eles quase marcaram mais uma vez. Que isso, que fome. Fabinho. Alex Telles. Precisão no passe. Está acertando tudo no jogo de hoje. Gabriel Jesus, hein? Está aqui atrás, buscando o jogo. Iñaki Williams. Williams. Ele pediu ajuda e recebeu. Paulo Dybala. Paulo Dybala. E a gente vai ter um escanteio por aqui. A torcida cresce com o escanteio, porque o time estava com dificuldade para chegar. Dá para diminuir o buraco. Cobrança do Dybala. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Fabinho. Dybala, segura a bola, espera os companheiros. E a defesa já conseguiu tirar o cruzamento. Modric. Diego Godin. O time vai ganhando e tocando a bola ali atrás. Modric. Jordi Alba. Modric. Luis Suárez.
É tanta gente ali fechadinha atrás que mesmo roubando a bola vai ser duro sair no contra-ataque. Eriksen, Alan, são só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. E vem substituição por aí. Jordi Alba. Casemiro. Tem um desvio por ali, lateral. Tem substituição no time, tá deixando o gramado Griezmann. Merece todos os elogios. Meteu dois gols e ajudou muito na vitória até agora. Manolas. Alex Telles. Alan. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Cruza logo. E o cruzamento já ficou no meio do caminho. Entregou a bola de presente para o adversário. E já tem gente para ajudar. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Iñaki Williams. Suárez. Williams. Olha que belo passe errado para o adversário. Christian Eriksen. Iñaki Williams. E eles perdem a bola. E o time visitante vai mexer já já, assim que a bola parar. Quincy Promes. Kroos. Luka Modric. Toni Kroos domina. Olha o chute do Suárez. O goleiro suja o uniforme e pratica a defesa. Suárez. Quincy Promes. Bola cruzada na área. Cruzamento mal feito. Ninguém chega nela. Luis Suárez. Alan. Juan. Eriksen. Apita o juiz, final de partida. Ganhar é bom, sem tomar nenhum gol, melhor ainda. E a defesa merece bicho dobrado hoje, Thiagão. Nenhum sinal de falha hoje. Caio, o que você achou da participação do Suárez hoje? Alguma coisa deve ter acontecido com ele antes do jogo, Thiago. Ele estava claramente fora de ritmo e não produziu nada no jogo de hoje. E ele vai ter muito o que se lamentar no vestiário. O que a gente pode falar dele hoje, hein? Foi ruim em campo, nessa derrota vergonhosa. Não marcou, não cruzou, não passou, não fez nada relevante. Thank you.
Bem-vindos à cidade de Bilbao, o estádio é o San Mamés. Tô aqui com o Caio Ribeiro, eu sou o Thiago Leifert, ao vivo no FIFA para vocês. Olha, não é fácil fazer 50 gols numa só equipe, Caio. Para esse jogador aí, só falta umzinho, será que é hoje? Eu acho que tem tudo para ser o dia, Thiagão. E tá aí para vocês a escalação do time da casa, olha só. O time está escalado e armado no 4-3-3 com pontas abertos, Caio. Com três na frente, claro que o time não entra para empatar. Mas os pontas têm que fazer a primeira linha de defesa também. Caio Ribeiro, acho que este jogo vai ser tranquilo para o meu gogó. Não vou precisar gritar muitos gols com essa retranca aí. Olha, Thiagão, essa é a prioridade do time. Sair daqui sem ser vazado. E claro que com essa obsessão pela defesa, também não vai marcar muitos gols lá na frente. E vamos pro jogo, Caio. Bola em jogo, Thiagão. Vamos pros primeiros 45 minutos da partida. Dembélé. Tá com a bola e tem espaço para jogar pela lateral. Chegou firme a defesa. Masuaku. Dybala. Ih, Dybala, deu errado, passe interceptado. Lemar, uma aula de visão de jogo, boa bola. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Ninguém chegou junto, ele passou por todo mundo e marcou um golaço. Que linda jogada individual, Thiago. É um jogador que sai da mesmice. De Jong. Bola passada para o lado. Witzel. Dybala. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. E o outro time pega a bola. Jimenez. Saúl. Pablo Sarabia. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Lemar, Sarabia, Lozano, Pablo Sarabia, e aí o passe foi cortado no meio do caminho. Witzel, Dembélé, entregou a bola para a defesa. O time tenta a jogada ali na lateral. Ia ficar em boa condição para cruzar, mas a bola foi interceptada. Ele quer jogo, recuou para buscar a bola. Witzel. Abriu na lateral. Paulo Dybala. Cruzamento para o meio da área. Cruzamento em cima do goleiro.
Lozano. Paulo Dybala. Hernández. Dybala. Paulo Dybala. Pegou na defesa. Vem escanteio por aí. Escanteio para o meio da área. Eles ganham mais um escanteio. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Cobrança para dentro da área. Dividida e a bola está solta. Veio o chute. A bola está solta ali. Aquela defesa do goleiro foi super importante. O time continua mandando no placar graças a ele. Olha que linda bola enfiada. Ele cortou para dentro. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Paulo Dybala. Lozano. Candreva. Witzel. Dybala. Hernández. Saiu o chute do Maradona. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Assim o goleirão fica feliz. Bola longe do gol. Pablo Sarabia. Jiménez. Thiago Aspas. Saúl. Carvajal. Vai pintar ataque perigoso. Tic-taca pra cá e pra lá. O time vai rodando a bola. Chutou no meio da rua. A bola saiu. Escanteio. Escanteio para dentro da área. E caprichar um pouquinho mais, hein? Bola para fora. Ben Yedder. Lemar. Thiago Aspas. Sarabia. Ah, perderam a bola. Irving Lozano. Esse é Diego Maradona. Esse tal de Maradona ganhou a Copa de 86 praticamente sozinho para a Argentina, né, Caio? Levou nas costas. O maior exemplo foi o jogo das quartas de final contra a Inglaterra. A mano de Deus e um dos gols mais bonitos da história aconteceram no mesmo jogo. Godin. Marcelo. Pablo Sarabia. Saúl. Posicionado assim, o time pede para levar pressão. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Mandou pro gol. Olha a ponte do goleiro para sair bonito na foto. Dembélé. É só cruzar. Faltou capricho no passe. Witzel. Hernández. Opa, teu time é o outro, viu? Pablo Sarabia. Ben Yedder. O passe não chegou ao destino. Bom corte. A plaquinha subiu ali embaixo com 3 minutos de acréscimo. De Jong. Candreva. Olha o Maradona aí. Masuaku. Hernández.
Final de primeiro tempo, vitória magra, 1 a 0. E vamos para o segundo tempo aqui no estádio San Mamés. Lozano tem um corredor livre nessa lateral do campo. Jogo pela lateral. E ele jogou a bola para o Marco. Marcelo. Pablo Sarabia. Saúl. Dembélé. Iago Aspas. Dembélé. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Masuaku. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio? O autor do gol que está dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo para o jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Hernández. Cruzamento bloqueado pela zaga. Pablo Sarabia. Ben Yedder. Aparece a defesa no meio do caminho. Diego Godin. Saúl. Ben Yedder. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Pablo Sarabia. Saiu a conclusão. Olha o rebote do goleiro. Ele chegou firme para afastar o perigo. Bem demais. O tempo vai passando e o técnico vai tentando o que dá para melhorar o placar. Jiménez. Godin. Marcelo. Pablo Sarabia. O time vai tocando a bola, buscando uma brecha na defesa. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Marcelo. Saúl. O jogo fica chato, mas faz parte. O time está na frente e vai tocando a bola. Ben Yedder. Godin. Precisão no passe. Está acertando tudo no jogo de hoje. Marcelo. Está difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. Dembélé. E ele entrou! Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Olha o treinador feliz da vida com esse gol. A vantagem maior dá mais tranquilidade para a equipe. Substituição dupla. Técnico mexe no time pra valer. Candreva. Lozano. Paulo Dybala. Dá pra avançar bastante ali pelo lado. Tem espaço. Saiu o cruzamento lá no meio da área. Bastante gente. Diego Godin. Esse não brinca em serviço. Afasta de lá. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Williams.
Olha que linda bola enfiada. Defesa espetacular do goleiro para colocar no DVD. Caio Ribeiro, ainda existe DVD? Não existe. Não existe! Bola para o meio da bagunça. Saúl. Espalma o goleiro. A bola saiu, escanteio. Bola na área, quem é que sobe? Escanteio na área, o goleirão socou a bola para longe. Saiu pela lateral. A zaga cortou de cabeça. Iñaki Williams. Dembélé. É escanteio, sempre um perigo aqui no FIFA. Saiu a cobrança do escanteio. E não deu certo o ataque, dá até para chamar a vinheta de publicidade. Mass Effect Andromeda. Até onde você vai? Thomas. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Saul. Williams. Iñaki Williams. Entregou a bola para a defesa. Saul. Foi embora pela linha de lado. Tem sangue novo no time. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Lemar. E ela vai longe, mas muito longe do gol. Podia ter sido mais inteligente nessa, Thiagão. Forçou uma finalização dali e estragou a jogada. Faltam só mais 7 minutos. Saul. Dembélé. Saul. Bela bola enfiada. Não passou pela zaga. Bateu na defesa, escanteio. Escanteio para dentro da área. E o goleiro afasta o perigo, tira o escanteio de soco. Williams. Saul. Thomas. Vem cruzamento para a área. Mandou a bola para trás. Uma verdadeira barreira humana por ali. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Saul. Thomas. Gerrit Bale. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Presta atenção na empolgação da torcida. Caio está carregando o time no colo. Tá sim. Com todo esse apoio dos arquibancadas, o cansaço não aparece. Coutinho! E guardou! Gol! É lógico que o escanteio foi bem cobrado, mas a defesa falhou. Bola parada hoje em dia é meio gol, Thiago. Tudo funcionou direitinho e deu nisso. Belo gol. A bola veio lá do escanteio, do lado direito, com veneno. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. E vamos falar a verdade que o jogo praticamente acabou, né? Tarde demais para uma reação, o buraco é enorme. O juiz indica mais 3 minutos de jogo. Hoffmann. Perderam a bola. Thomas. Dembélé. Masuaku. E acabou. Fim de partida por aqui. Caio, parece que um dos times não estava muito afim de jogar hoje, hein? Também fiquei com essa impressão, acho. Faltou um pouco de vontade. Deve ter algum problema aí no elenco.
Jogou bem hoje, né, Caio? O que você achou? Jogou muito, Thiagão. Lemar, uma aula de visão de jogo, boa bola. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo. Escanteio para dentro da área. E caprichar um pouquinho mais, hein? Bola para fora.